Fala, meus amigos e minhas amigas! Uma revelação grave surgiu nesta segunda-feira, dia 25 de setembro de 2023. Envolve o ex-comandante do Exército, Freire Gomes, aquele que participou da reunião golpista com Jair Bolsonaro. Curta o nosso vídeo, comente, compartilhe, se inscreva no canal, canal Portal Clique Política, eu conto com você. João Antônio falando. O que é que acontece? O Freire Gomes, ele interrompeu a operação de desmonte dos acampamentos golpistas no quartel-general ou nos quartéis-generais do Exército. E chamou seu colega, o general Dutra, dizem que também bolsonarista, de maluco e de irresponsável. A revelação, já falei para vocês, foi do Estadão, matéria escrita pelo colunista Marcelo Godoy. Abro aspas. O Dutra é um irresponsável, é um maluco. Mandei cancelar a operação. Aí você me pergunta, por que é que o Freire Gomes mandou cancelar a operação? Segundo a reportagem do Estadão, o Freire Gomes estava com medo da reação do Bolsonaro. Mandou cancelar a operação de desmonte dos acampamentos por medo do Bolsonaro. Pelo menos é o que está na matéria. Ah, se tiver um tumulto, o que é que o Bolsonaro vai dizer? Resumo, os acampamentos golpistas não foram desmobilizados e aconteceu o que aconteceu no dia 8 de janeiro. São revelações graves que mostram o epicentro do golpe. A decisão do Freire Gomes, ela aconteceu no dia 29 de dezembro de 2022. Todo o alto comando estava em Brasília, porque ele, o Freire Gomes, iria passar o bastão do comando do Exército a um outro general, o Arruda. Graças a Deus esse Arruda também saiu, hoje é o Tomás Paiva, porque o Arruda não queria obedecer ordens do Lula. O Lula mandou tirar o Mauro Cid, estava num posto importantíssimo. O Lula pediu, por gentileza, demita esse cidadão, tira ele desse cargo. O Arruda disse que não iria cumprir a decisão do Lula. Foi o que o Lula fez? Tirou ele no outro dia. O senhor tá fora. Graças ao Lula, porque se fosse depender desse ministro fraco da defesa, porque eu vou dizer, o cara fraco, esse tal de José Múcio, cara fraco, omisso, cara, um cara que passa pano pra coisa errada, que tenta e chega ao cúmulo de dizer as Forças Armadas salvaram a democracia do Brasil. Esse cara já era para estar na rua há muito tempo. Cara sem coragem. Eu já disse e repito, sou muito mais o Tomás Paiva, atual comandante do Exército, se viesse a ocupar esse Ministério da Defesa, do que esse tal de José Múcio. Porque o Tomás Paiva, pelo menos, tem coragem. Na entrevista que prestou ao Estadão, ele disse, olha, esse Garnier aí, ele não tinha tropa. Qual era a tropa que esse rapaz tinha? Tripudiando, ironizando. Acertadamente ironizando o tal do Garnier Santos. Eu não vi o Múcio criticá-lo. Depois que houve toda a repercussão negativa, aí o Múcio teve coragem de fazer uma crítica. Continuemos aqui. Então o alto comando estava todo em Brasília, o general Freire Gomes chamou o colega de maluco, de irresponsável e cancelou a operação. A matéria diz que o general Dutra já vinha insistindo desde novembro na desmobilização do acampamento enquanto o general Freire Gomes resistia, temendo reação de Bolsonaro. Após a intentona golpista, mais de 1.000 pessoas foram presas no acampamento. No dia 24 de novembro, Freire Gomes participou, segundo o relato de Cid, ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, em sua delação premiada à Polícia Federal, de uma reunião com Bolsonaro. Na ocasião, Bolsonaro consultou os chefes militares sobre um eventual apoio para um golpe de Estado. Era ali que o Bolsonaro devia ser preso. Devia ser preso pelos três comandantes, em flagrante delito. Os três deveriam ter prendido o Bolsonaro ali. Porque é um crime gravíssimo
acabar com a democracia do Brasil. Freire Gomes, o Cid disse que ele não apoiou. O da aeronáutica ficou calado, mas o Garnier pulou e disse: eu estou com o senhor e não abro. E não abro. Realmente é lamentável. Então a Polícia Federal agora está investigando os culpados. E a Polícia Federal precisa entender o porquê que o Freire Gomes cancelou a operação. Por medo do Bolsonaro? Por que tanta falta de compromisso com a democracia, se o que aquelas pessoas que estavam nos acampamentos, o que aquelas pessoas estavam a defender, era um crime grave. Era um crime gravíssimo. Não era uma causa legítima. Não era uma causa que a gente pudesse aplaudir. Olha, o povo está lá no sol e na chuva pedindo algo legítimo, pedindo casa para o povo pobre, pedindo saúde, pedindo educação. Não, eles estavam pedindo um golpe. É indefensável qualquer tipo de tese. Então é preciso. Olha, tanto é que no outro dia, a tentativa de golpe foi quando? Dia 8. No dia 9 estava todo mundo na cadeia. Resolveu rapidamente. Vocês não quiseram resolver o problema? Terminou como terminou. Agora vocês têm que pagar. As consequências têm que vir. E eu vou continuar repetindo. O Exército quer recuperar a sua credibilidade. As Forças Armadas querem recuperar a sua credibilidade. Retirem as maçãs podres da Marinha, da Aeronáutica, do Exército. Se afastem desses generais de pijama. Se afastem do Braga Neto, do Heleno, do Luiz Eduardo Ramos, dessas figuras. Bolsonaro, além de desmoralizar o Exército, ele humilhou aquele porta-voz. Quantos generais não foram humilhados pelo Bolsonaro? Humilhou o Mourão, humilhou o Santos Cruz. Vocês se lembram de um porta-voz, que era o porta-voz de Bolsonaro, que era um general? O cara saiu chutado pelo Bolsonaro. E vocês ainda defendem um cara desses? O Fernando Azevedo e Silva saiu chutado do Ministério da Defesa pelo Braga Neto. Então se afastem do Braga Neto. Essas pessoas não devem ser seguidas. Não devem. Você vê um cara como Pazuello, rapaz? Desmoralizar o Exército como esse cara desmoralizou. Na ativa sendo ministro da Saúde. Na ativa participando de comício com Bolsonaro. Desculpem minha indignação. É porque a lei tem que ser cumprida por civil e por militar. Ninguém está acima da lei. Um forte abraço a todos vocês e a luta continua.